Queridos irmãos e irmãs, boa noite. Que Jesus nos abençoe. Que possamos todos comungarmos do mesmo ideal de paz, de amor e de fraternidade. Quero agradecer a oportunidade do trabalho. Quero também dizer que estou muito feliz de estar aqui pela primeira vez. Não por falta de convite, de boa vontade, mas por problemas mesmo, que às vezes não dá para a gente cumprir aquilo que a gente quer. Vamos conversar sobre os ensinamentos de Jesus, ou seja, nada novo, mas tão atualizado. Gosto muito de lembrar, quando vou conversar sobre os ensinamentos de Jesus, do quanto nós nos distanciamos dos conhecimentos que traduzem para cada um de nós, em particular, a necessidade da transformação, a necessidade de conhecer-se. E a necessidade, de fato, de sermos o que já deveríamos ter sido desde outras reencarnações, desde outras vidas. Lembro que num livro que eu acho que vocês conhecem, né? Aliás, vou citar dois. Um do Augusto Cury e o outro de Mark Beck. Jesus, o maior psicólogo que já existiu. O outro chama-se o homem mais inteligente da história. Nós não paramos para pensar nesse homem simples, que eu vou abordar apenas os poucos ensinamentos, porque são imensos, são muitos, e que, de fato, nós precisamos conhecê-los no nosso dia a dia. Conhecer no sentido da vivência desses ensinamentos, porque ler, falar, comentar, qualquer um de nós podemos. Mas vivenciar esses ensinamentos, a sabedoria de cada um deles é de fato um pouquinho mais difícil para nós que ainda convivemos com as nossas carências, com as nossas deficiências, com as nossas temporárias imperfeições, que sempre costumo dizer, graças a Deus, são temporárias, não são imperfeições permanentes. Ele não é eterno como nossos espíritos, como nós, como a realidade do que somos. E aí eu me surpreendo quando eu leio certas abordagens que falam de pesquisadores, de historiadores, de psicólogos, enfim, de toda membros de ciência que buscam conhecer o Jesus pelos seus ensinamentos diferenciados daquele ensinamento que a gente já ouviu falar desde quando éramos crianças, desde quando pertencíamos a outro conceito religioso, ou mesmo de hoje, quando alguém aborda o assunto sobre Jesus. E eu fiquei muito interessada nesse livro do Augusto Cury, quando ele fala que esse doutor Marco Polo, ele era, na verdade, uma pessoa que se dizia ateu. E quando ele começou a participar de um congresso, e que entendeu, começou a ver Jesus, aqueles ensinamentos, de forma diferente, porque ele era acostumado a ver Jesus como aquele homem simples, como aquela pessoa que aparentemente para ele não dizia nada. E de repente, ao mergulhar na biografia de Jesus, escrito por Lucas, aí ele começou a ver a diferença do que era de fato os ensinamentos de Jesus em nossas vidas. A diferença que fazia conhecer os ensinamentos de Jesus. Passar a pensar nos ensinamentos de forma diferente. Da forma em que nos conforta, em que nos auxilia e que nos coloca na direção certa para que todos nós pudéssemos caminhar no entender da simplicidade e da grandiosidade que contém os ensinamentos de Jesus. Aí nós fizemos, na verdade, algumas anotações para não esquecer, e aí a gente lembra que passaram-se os séculos, que vieram novas tecnologias, a cada dia avança, né? A medicina, na parte da ciência, em tudo. E aí a gente se pergunta, e nós, em que estamos avançando baseado nos ensinamentos de Jesus? Quando ele deixou para nós esse ensinamento, eu sou o caminho, a verdade e a vida. Essa é uma das frases mais citadas,
é uma das frases mais expressas que Jesus deixou para nós. Porque ele direcionou, eu sou o caminho. Nos seus ensinamentos existe a verdade. E essa trilha que vai nos conduzir à verdadeira vida. A vida trabalhada a partir do instante em que estamos na matéria e a partir do instante em que passamos a conviver do outro lado da vida. Aí a gente pode se perguntar, mas e a missão de Jesus? Cumpriu Jesus a sua verdadeira missão? Aí a gente responde cada um para si mesmo. Porque, na verdade, até hoje, essa missão de Jesus ainda não foi totalmente compreendida. E pelo que a gente vê no dia a dia, pelo que a gente escuta, pelo que a gente sente, pelos nossos medos, pelas nossas fraquezas, nós descobrimos que, na verdade, ainda estamos muito distantes de compreender o objetivo da missão lógica, justa, humana, belíssima do amor que Jesus deixou para nós em forma de ensinamento. É imensurável, na verdade, todo o seu manancial, toda a potência dos seus ensinamentos que nós não vimos ainda. E a parte que vimos ainda é muito pequena. Esses anos todos, a estrutura mudada, diferenciada, falada, cogitada, da maneira como a gente queira colocar. A gente se reporta ao conhecimento atual que não caminhou dentro dos ensinamentos de Jesus. Caminhou em todas as formas, a gente pode dizer. A cada dia é um aparelho novo, a cada dia é uma tecnologia nova, a cada dia é alguma coisa nova. Mas a gente se pergunta e olha para dentro de si mesmo e faz, onde está o novo em nós? Aonde está o novo em mim mesmo? E aí a gente vê que esse novo ainda está muito devagar, está muito preso, está muito trancado em sete chaves. E aí nós precisamos jogar fora essa chave e nos libertarmos dos fantasmas do passado e do medo de caminhar com Jesus. Um dos ensinamentos maravilhosos que eu aprendi e tenho aprendido e tenho buscado entender para vivenciar não é só a simplicidade, a humildade que Jesus deixou exemplificado para nós, mas é, na verdade, aquela forma de dizer por que eu não posso vivenciar? O que me falta? Onde está a força, a energia que vai fazer com que eu saia do meu casulo e entenda aquilo que Jesus deixou há tantos séculos atrás? A maior dificuldade, o maior medo é a gente jogar fora aquilo que está dentro do nosso interior. É o assombro, são aqueles fantasmas que fazem com que a gente não tenha condições de olhar aquela verdadeira luz. A luz que não ofusca, mas a luz que ilumina, que vai nos direcionando no caminho certo, que vai nos mostrando as modificações tão necessárias em cada um de nós. Aí a gente vê hoje tanto orgulho, tanta vaidade, tanta prepotência. Aí a gente olha e começa nas pequenas coisas a buscar nossa própria transformação e a receber ensinamentos de vida. No ano passado, Deus me proporcionou uma grande oportunidade de engrandecimento interior. Deus me proporcionou, não foi através da alegria, foi através da dor. Mas foi uma dor tão abençoada, porque eu estava disposta a orar por aquelas criaturas que sofrem. Quando meu irmão teve uma enfermidade muito grave, ao ponto de retornar à pátria espiritual, eu disse, Senhor, está doendo, mas muito obrigada pela lição de vida. Obrigada pela oportunidade de orar por aqueles que eu não conhecia, mas que estavam ali todos iguais, doutores, professores, simples, dona de casa, como Jesus naquela época, aquela multidão onde Jesus não perguntava a profissão de ninguém, onde Jesus não queria saber quem tinha ou não tinha condições financeiras, mas que ele estava para todos indistintamente. Aí eu olhei assim e disse, Senhor, muito obrigada. Aí eu lembro que a minha irmã falou assim para mim, eu não gosto de passar pelo hospital. Me lembra muitas coisas tristes. Eu disse, eu gosto,
Porque é sempre a oportunidade de eu dizer a Deus, muito obrigada, Senhor, pela lição de vida. Porque a lição de vida de cada um de nós, às vezes, vem assim. Não é daquele momento de alegria, mas aí a gente tem aquele belo ensinamento. Tudo passa, a tristeza e a alegria, e fica o ensinamento. Um grande ensinamento. Entre eles está como Jesus vivia na simplicidade. E dentro da sua simplicidade, ele nos fazia o convite para que nós também retornássemos, conhecêssemos e retornássemos através de vidas e vidas à vida simples. Não importa de você ter os carros que você queira, as mansões que você possa. Não importa você ter, como eu li uma vez uma reportagem, a pessoa que tinha 300 pares de sapato com dois pés. Não importa, não importa o que você tenha. O que importa é o que você faz, são as suas atitudes, os seus pensamentos, a direção do teu amor, da tua boa vontade, daquela simplicidade que a gente precisa como glória e como testemunho de consciência desperta à realidade atual que nos convida, que nos chama a conviver com esses ensinamentos de tantos séculos lá atrás. Jesus, quando chegou para nós, trazendo essa mensagem, a sua mensagem incompreendida, ele veio trazer especialmente a maior lição para toda a humanidade, encarnada ou desencarnada, independente de credo, de cor, de raça, que era entender o amor. Esse amor que a gente não tem condição ainda, parece, de avaliar a sua extensão. Que não tem condição de entender o porquê da necessidade do amor maior. Desse amor que a gente diz assim, mas que amor é esse? Que perdoa, que pede para dar outra face. Que amor é esse que é tão simples a partir das vestes? Que amor é esse que eu não tenho nenhum tipo de preconceito? É um amor que não importa se eu não vou passar por ali não, porque eu não quero que alguém me veja passando naquela rua. Eu não vou passar, eu não quero falar com fulano não, porque alguém, eu pertenço a uma classe social, os meus amigos vão falar que eu estava na companhia. Jesus nunca teve essa preocupação. Jesus, ao contrário, ele estava onde estavam os necessitados, onde existia a dor, onde existia a falta de amor. E aí a gente diz, o amor ao próximo. Esse amor ao próximo que é, na verdade, contido naqueles 10 mandamentos, contido num mandamento maior que diz, ame o Senhor teu Deus. De todo o teu coração, de toda a tua alma, de todo o teu entendimento e de todas as tuas, com tuas forças. Aí Jesus, e a gente entende que aquele amor é tão imenso, tão grande, que aí ele completou dizendo, ama o teu próximo como deveria amar a si mesmo. Aí a gente diz, meu Deus, como é difícil amar ao próximo. Como amar, como dar essa grande lição, como viver essa lição do amor ao próximo. Como eu vou amar aquela criatura que me prejudicou. Como eu vou amar aquela criatura que me fez derramar tantas lágrimas. Como eu vou amar aquela criatura que nem sabe da minha necessidade. Que me pisou, que me maltratou. Que nem olha nos meus olhos, que não estende a mão para ninguém. Ai, Jesus, ama o teu próximo. Aí a gente começa a ver que nos ensinamentos de Jesus existe a caridade. Para consigo, sobre vários aspectos da caridade. Para consigo, para com o outro. Essa prática desse amor, da caridade, da solidariedade para com o próximo, é aquele momento em que a gente diz, eu preciso trazer para o dia de hoje. Eu preciso trazer para o momento. Eu preciso trazer para a minha vida. E a gente diz assim, mas amar, a gente só sabe amar, parece que é aquele seio pequeno da família corporal. Marido, filhos, pai, mãe, aquele amigo que eu gosto. Não, porque fulano é tão bom comigo, porque fulano é tão bom com o outro. Não é esse. O amor é o amor mesmo. Eu lembro que muitos anos atrás, quando eu trabalhava ainda,
Tinha um colega de trabalho, eu sempre me lembro disso quando falo de amor. Ele dizia assim, uma vez, ah, eu gosto muito de tal cantora. Naquela época, né, para os das antigos, sabe, Dalva de Oliveira. Aí eu vendo, ele me mandou, naquela época ainda era fita cassete. Aí ele gravou e tinha, perguntando a ela, diga para nós o que é o amor. E aí ela ficou, o amor, pensou uma fração de segundo, um tempo e disse, o amor é o amor. Não encontrou palavras para definir o amor. Por quê? Porque a gente ainda não sabe sentir. A gente só sabe definir aquilo que a gente sente. Quando a gente sente uma dor, a gente diz, ah, eu estou com a dor aqui. Aí começa a apontar, começa a buscar. Mas e o amor? Onde está o amor em nós? Esse sentimento, esse registro físico que a gente faz aquele coraçãozinho para dizer que ama. Mas será que dentro desse órgão que bate em nós está o verdadeiro sentimento? O verdadeiro sentimento está na nossa consciência, está nos nossos poros, esvazia e enche a cada momento de necessidade para conosco ou para com o nosso semelhante. O amor de Jesus era tão verdadeiro, tão imenso, que esses séculos depois, a gente ainda não sabe dizer o que é o sentimento, o que é o amor. Porque a gente acha aquele amor pequenininho que a gente faz assim no coraçãozinho, no formato na mão. Mas ele é grande, não cabe, não, aí não, ele ultrapassa tudo isso. Dentro desse amor, da caridade que ele nos ensinou, a gente tem que colocar no plano de hoje de que forma? Trabalhando no lado social, trabalhando no lado da educação, renunciando às artimanhas, aos projetos políticos ruins que a gente está vendo, favorecendo o povo, o nosso próximo, ajudando. Isso é a forma de amar que Jesus ensinou. Eu não quero ver meu vizinho passando necessidade. Eu não quero ver as crianças perambulando pela rua. Isso é amor. Eu não quero ver das marquises as criaturas sem um lar. Porque isso é falta de amor. É falta da política social necessária que se coloque amor para que todos tenham como vivenciar uma vida melhor. Auxiliar aquele que não sabe caminhar sozinho, porque quantos de nós tropeçamos em outras oportunidades e agora alguém tropeça nas nossas vistas, cai ao nosso chão. E o que é que a gente está fazendo? Quando a gente não faz nada, é falta de amor. A falta desse amor que Jesus deixou para nós. Ele disse, não julgai. O não julgar os outros também é amor. Porque quando a gente julga, a gente falta com esse amor. No Sermão da Montanha, que é dos ensinamentos belíssimos, como todos que Jesus deixou para nós, que a gente sabe que as bem-aventuranças, a gente pode dizer que significa, se quiser usar essa palavra, estarmos bem-aventurados, felizes, felicidade celeste, tudo que é bom, a gente pode colocar como sinônimo das bem-aventuranças. Não julgar é o amor, porque reparar, como ele mesmo disse, o cisco no olho do nosso irmão, quando a gente tem uma trave imensa em nós, à nossa frente, é muito fácil. Porque eu não sei a dor que ele sente, eu não sei o momento que ele vive, eu não sei a necessidade que ele vive, eu não sei a sua mente, o seu corpo como está. Como eu posso julgar? Aí tem aquele ensinamento maravilhoso que a gente diz, não julgueis de fato, não cultive as coisas materiais, distribua. Aí Mateus capítulo 7, onde ele fala, não repare o cisco que está no olho do teu irmão, quando não percebes a trave que está em teu olho. Quando ele nos chamou a atenção com esse ensinamento, ele quis dizer para mim que muitas pessoas se ocupam daquilo que não tem necessidade, se ocupam de coisas, de banalidades, se aproveitam da fragilidade de alguém, do momento de alguém, da necessidade de alguém, como a gente acabou de falar. Mas não é isso que nós precisamos. Não é nada disso que continha nesses ensinamentos maravilhosos que Jesus deixou para nós. Olhai as aves no céu, elas não semeiam, não colhem, nem juntam em celeiros.
No entanto, vosso Pai Celeste as alimenta, isso está em Mateus. Não é que a gente não se programe, não é que a gente não deva fazer a nossa agenda, não é que a gente não tenha que pensar, olhar na nossa dispensa e dizer, será que tem alguma coisa para amanhã? Aí eu olho lá, está tudo abastecido, graças a Deus. Mas será que o do meu irmão está? Eu não tenho que estar preocupado porque eu tenho que ir hoje ao supermercado de todo jeito. Eu não tenho que estar preocupada, ah, vai chegar Natal, vai chegar São João, vai chegar não sei o quê, as festas, eu preciso comprar um sapato novo, eu preciso fazer uma roupa nova. Eu acho que o que a gente precisa é viver o amor que Jesus nos ensinou. É olhar quem não tem o que comer, é olhar quem não tem o que vestir. Porque a gente sempre tem, graças a Deus. Agradecer a Deus foi uma coisa que eu aprendi nesses 2 anos que se passaram de algumas dificuldades de saúde familiar. Eu pude aprender que acumular as coisas, acumular riqueza, porque a única coisa que a gente leva é o saber, são as nossas obras, é aquilo que a gente faz, é aquilo que a gente vive, é o que a gente pensa, é o que a gente deseja, não é o que eu acumulo em celeiros. Não é o que eu vou acumular que as traças vão ruir. Mas aquilo que eu vou poder guardar, aquilo que eu vou poder distribuir, aquilo que eu vou poder doar. Né? Eu lembro que tempos atrás, a gente, um pessoal, a gente juntava, ia pegar aqueles cobertores e ia distribuir por aí. Porque tem tanta gente com frio e a gente tem ali casacos, roupas, roupas, botas de todos os tamanhos, meias de todos os tipos, e aí depois fica amarelo, guarda e bota de novo, aí chega ali numa vitrine e fala, não quero aquele mais não. Vamos dar. Tem gente que não tem. É caridade que ensinou Jesus. É não cultivar os bens materiais. É assimilar, de fato, tudo o que nós precisamos, tudo o que nós queremos. Queremos de bom também para o nosso próximo. Ele não disse, ama o teu próximo. Eu me amo e sei das minhas necessidades. E se eu amo o meu próximo, eu sei as necessidades do meu próximo. E isso é muito importante a gente entender isso. A verdadeira fortuna, na verdade, vem da força espiritual. A verdadeira força realmente que a fé nos traz, que dá aquela perseverança, que faz com que a gente não desista, que faz com que a gente entenda que é mais fácil, na verdade, a gente começar a dar do que a gente começar a receber, porque a minha necessidade é grande demais. E é muito será cobrado a quem muito foi dado. Esse também é um dos ensinamentos. A perseverança Jesus nos ensinou através da fé. Através daquela fé que Sara e Abraão nos ensinaram. Através da fé que foi nos ensinada tempos lá atrás. Através daquela fé que faz com que a gente trave longas batalhas consigo mesmo. Longas batalhas em todos os sentidos da nossa existência. E a gente se mantenha de pé. Se mantenha de pé porque acredita naquele amor. Se mantenha de pé porque a gente sabe que Jesus está conosco. Que Deus permitiu com que tivéssemos todos os instantes de nossas vidas os nossos anjos protetores. Aqueles espíritos benfeitores que estão conosco todas as horas, todos os instantes, que nos desamparam, que nos auxiliam, que está do nosso lado quando a gente tem, na verdade, a crença neles, a fé, a esperança. Meu amigo do outro lado da vida sempre me dizia, dias melhores sempre virão. E eu gosto de falar com ele, para que ele me diga, me lembre sempre isso. Quando eu começo a ficar, a pensar, quando alguém, eu começo a meditar sobre alguma coisa que alguém me falou, aí vem aquela frase, dias melhores sempre virão. E aí eu converso com a pessoa e digo, vamos acreditar, amanhã será outro dia. Faltou energia hoje, não tem a luz hoje, está bem fraquinha amanhã, ela está bem forte para que a gente possa ver a trilha a seguir. Exercitar a fé, esse exercício da fé,
A doutrina espírita nos ensina muito bem que precisamos estar despertos, que precisamos ver, porque um cego não consegue transportar o outro cego, pode cair os dois. Então a gente pensa, medita, exercita, cultiva a justiça, porque dentro dos ensinamentos de Jesus está a justiça. Aquela frase maravilhosa que é a bandeira da doutrina espírita, fora da caridade não há salvação. Bem-aventurados que têm fome e sede de justiça, porque serão saciados. Isso está em Mateus capítulo 5, versículo 6. Esse chamado era para que a gente possa vencer os desafios. Desafios de toda a ordem, para que a gente não se sinta enfraquecida, para que a gente creia mesmo e lute por uma sociedade mais justa, pela justiça dos homens realmente correto, por tudo que se ensina na casa espírita, por tudo que se ensina baseado no amor de Jesus a Deus sobre todas as coisas e ao próximo como a nós mesmos. Certa feita, a gente escuta alguém dizer para a gente: ah, mas é muito fácil falar, como eu vou ter fé no momento de tanta dificuldade? Como eu vou ter fé, como eu vou ter autoconfiança se eu não consigo nem ao menos orar? Aí eu sempre costumo dizer assim: a prece vem do coração. A prece do coração, naquele momento de luta, de sofrimento, das situações difíceis, que está lá no capítulo 5 do Evangelho segundo o Espiritismo, bem-aventurados aflitos, a gente não precisa das palavras, de mil palavras, nem orações, nem preces escritas, nem ditas. A gente precisa mentalizar Deus. A gente precisa mentalizar Jesus, para que a ajuda se faça. Para que se faça diante de nós aquele escudo que vai nos manter de pé, que vai dizer para cada um de nós, no nosso momento de dificuldade, de tristeza e de alegria, que a vida continua. Que aqueles que nos antecederam ao plano espiritual, apenas nos antecederam, não se separaram de nós. O amor continua. O amor é vivo, ele é eterno, é permanente em todas as ocasiões de nossas existências. Cultivar o amor é, de fato, uma das coisas mais importantes, uma das não, é a mais importante, de fato. Dizer não à violência é amor. Foi tudo que Jesus nos ensinou quando ele dá a outra face. Quando Jesus mostrou para nós que ouviste o que foi dito: amarás o teu próximo e odiarás ao teu inimigo. Mas Jesus disse: eu, porém, vos digo, amai os vossos inimigos e orai pelos que vos perseguem e vos caluniam. Por que Jesus nos disse isso? Jesus, desse modo, fez com que pudéssemos olhar o amor de fato. Ele fez com que pudéssemos perdoar, com que pudéssemos entender a falha do nosso semelhante para conosco, porque um dia fomos nós que falhamos para com ele. Quantas vezes a gente escuta um irmãozinho sofredor nos dizer: você sabe quem foi ele? Você sabe o que ele fez? Aí a gente precisa perdoar. E perdão é amor em toda a sua extensão. Por isso há vários aspectos do perdão, para que a gente possa entender a dimensão desse amor, de perdoar. É claro que a gente não vai ter por aquela pessoa que nos prejudicou a mesma energia que eu tenho por aquele que só me deu amor, carinho, fraternidade, tudo de bom, respeito. Mas eu não preciso ter ódio por aquela criatura. Eu posso toda vez olhar e dizer: Senhor, tende misericórdia. Eu posso começar pela desculpa. Eu posso começar reconhecendo a minha própria falha e dizer assim para mim mesmo: perdoe, meu Deus, pela minha invigilância. Chego para o meu irmão, para aquela criatura, e digo: olha, dá para você me desculpar, me perdoar? Aí a pessoa te vira as costas, não é problema seu. A sua parte você fez. Vai continuar a orar por aquela criatura e vai seguir. E vai se transformar, e vai se trabalhar, e vai entender dizendo não à violência, mostrando a extraordinária exemplificação de humildade, a lição de simplicidade,
através dos exemplos de Jesus para com todos nós. Aí a gente vai dizer, ah, mas isso era Jesus. Eu não sou Jesus, mas nós somos seus irmãos. Nós somos filhos do mesmo Deus, com as mesmas oportunidades. Ou achamos que todos os espíritos já nasceram espíritos de luz? Que Deus privilegiou alguém? Não, todos passamos pelas etapas até sermos aquele lá de cima, iluminado, iluminando o caminho para outros, como tantos outros iluminam o caminho para nós. A humildade de Jesus, a verdadeira humildade dele, não era só a simplicidade da maneira como se vestia, mas era a humildade de coração. Era aquela humildade que não tinha relação com pobreza, como muita gente, ah, humilde, coitadinho, tão humilde, tão pobrezinho. Não é assim. Humildade e pobreza são coisas completamente diferentes que nós precisamos saber distinguir. Então, a simplicidade de Jesus, a humildade de Jesus, era de coração. É de um amor, né? É daquela não negação a nenhum semelhante. Porque ele sabia e sabe que todos nós ainda necessitamos dos seus ensinamentos. Jesus gostaria que todos nós pudéssemos ser felizes. E a felicidade é construída aqui, nesse plano de expiações e provas, para que quando a gente retorne à nossa verdadeira morada, a gente possa entrar lá muito melhor do que aqui estamos e do que aqui chegamos. A felicidade, ela é construída, é tijolinho a tijolinho. A felicidade, ela é começada e construída quando a gente faz o bem, quando a gente ora pelos que sofrem, quando a gente perdoa. Quando a gente divide o momento, quando a gente coloca o orgulho lá atrás e bate na porta, me auxilia, eu preciso. Não é vergonha estender a mão. Nunca foi. O que a gente deveria ter vergonha é do orgulho, é de pisar o semelhante, é de olhar o nosso irmão como se fôssemos superior, como aqueles dinossauros imensos e o outro lá embaixo. Mas não é assim, nunca foi, não deveria ser. Jesus ensinou a humildade de entender, de estender a mão, de dar, de fazer o óbolo da viúva. Da gente dar sem esperar nada em troca. Eu não vou dar esperando, não tenho que esperar nada. Eu tenho que esperar o meu progresso moral e espiritual, o meu. Estender a minha mão a quem pede auxílio. Olhar aquele que sofre de longe e dizer assim, posso te ajudar? Tem uma coisa engraçada que eu vou contar para vocês. Anos atrás, muitos anos atrás, eu estava numa fila de um banco lá no Recife. E as filas estavam imensas, era pior do que hoje. Aí tinha uma moça, por sinal de lá do sul do país, e estava assim na fila, todo mundo conversando, porque a fila só aumentava e não andava. E aí chegou uma senhora, e essa moça falou assim, senhora, a fila dos idosos está bem pequena, vá para lá. Ela disse, olhou para a moça, para a jovem, e disse assim, está me chamando de velha, é? Isso bem baixinho, sabe? Naquele tom, bem baixinho. A moça ficou tão desconcertada, e nós estávamos assim. Aí ela ficou assim, começou a chorar. Eu disse, calma, minha irmã, tenha calma. Não se preocupe, não. Não tem vergonha nenhum para você isso, não. Problema, falha da nossa irmã, não é sua. Calma. Aí ela olhou para mim e disse assim, nunca mais eu vou querer ajudar ninguém. Disse, não, pelo contrário. Isso é um ensinamento, não é o obstáculo. É só a gente tira e continua. Passaram-se. Ano retrasado, ano passado, por aí, eu estava ali em Olinda. Aí, quando eu estava na fila, saí, né, estava no ponto do ônibus, esperando o ônibus para ir para casa. Aí, eu olhei assim, uma senhora chorando, eu cheguei junto dela e disse, assim, demorou um pouquinho, né? Primeiro eu fiz uma prece e fui lá junto. Eu disse, a senhora está precisando de alguma coisa? Eu lhe pedi alguma coisa, isso na frente de todo mundo. Aí eu, ai, meu Deus, bem que eu disse para... Aí eu me lembrei, eu disse àquela moça que ela nunca deveria deixar de ajudar, ir comigo. Aí tinha um senhor assim, aí foi, eu até falei assim, foi lá e disse, mas a senhora pode falar, você queria lhe ajudar? Eu disse, não, meu irmão, está tudo bem. Falei pra... Aí me recolhi com os olhos cheios de lágrimas, fiz a minha prece, depois veio o bonde e eu fui para casa. Muito obrigada, meu Deus, eu disse, muito obrigada. Mas é assim. E Jesus foi humilhado, né?
foi crucificado, foi julgado, cuspido no rosto, ferido pela lança dos soldados. E eu vou me doer porque alguém disse só para mim, e eu lhe pedi alguma coisa? Problema dela, minha prece eu fiz. Então eu tenho que ser feliz, mesmo com esses atropelos. Eu? Não, todos nós temos, né? Então a gente tem que ter esse desapego, tem que não ter vergonha de ajudar, tem que às vezes se deixar bater na outra face, para que a gente possa de fato dizer assim, eu estou começando a vivenciar os ensinamentos de Jesus. Aí a gente tem Mateus, Lucas, tem todos os, né, os evangelistas, todos os apóstolos da época que os que escreveram. E aí eu lembro, e os apóstolos eram perfeitos, homens perfeitos? Não. Então foram construídos. Era tão sábia as escolhas, os ensinamentos de Jesus, que quando ele escolheu os apóstolos, ele não escolheu homens perfeitos, nem espíritos do seu nível. Escolheu aquele para exemplificar que cada um pode construir. E Pedro disse, não, eu não negarei. E negou. E hoje nós espíritas, será que atiramos pedra na cruz? E hoje estamos aqui defendendo a palavra de Jesus, os seus ensinamentos de amor, de misericórdia, de benevolência, de perdão, do amor ao próximo, né? Aí a gente começa a imaginar como entender a humildade de Jesus. Como? Se eu não quero nem ir na rua sem passar um batom? Aí digo, isso é vaidade ou cuidado? A gente usa, a gente, não é proibido ninguém ter nada. Eu posso ter uma casa em Miami, queria, né? Não queria não, porque eu não sou muito simpático de lá, não. Mas de outros lugares, pode ser até em Maria Farinha, né? Que é um maravilhoso ali, a beira-mar. Mas em qualquer lugar eu poderia ter tudo o que eu quisesse. O que é que eu não poderia e nem posso ter? O esquecimento dos meus irmãos. Daquele que não tem nada, que precisa do alimento, que precisa do alimento do corpo físico e do espírito. Esse sim, isso eu preciso ter. Preciso ter a compaixão de orar todos os dias pelos que sofrem nos leitos dos hospitais, nos presídios, né? Por essas criaturas que andam perambulando pelas ruas, por aqueles que não sabem as razões dos seus sofrimentos, que não entendem quanto deveria amar o seu corpo, que é o instrumento do Espírito. Cuidar dele. Cuidar do corpo e do Espírito. Esse instrumento precisa ser cuidado para que meu Espírito tenha melhores oportunidades de vivenciar nesta encarnação. Aí aquela velha história que todo mundo já sabe. Qual é o piano desafinado que você vai tocar uma bela sinfonia? Nenhum instrumento desafinado, você vai tocar nada bom. Então, assim, é a gente, somos todos nós. Precisamos conhecer esses ensinamentos de Jesus. Precisamos vivenciar um a um. Eu vi aqui todos os evangelistas, Marcos, Mateus, e a gente começa a olhar os seus ensinamentos, onde um que eu amo imensamente, e que as sete principais religiões do mundo, budismo, islamismo, cristianismo, fala, nunca dê aos outros aquilo que você não quer para você mesmo. Essa verdade, esse preceito, para mim é uma máxima. Porque eu não quero que ninguém me bata, eu não quero que ninguém me humilhe no meio da rua. Eu quero saciar a minha fome, a minha sede. Então alguém também quer a mesma coisa. O meu próximo tem as mesmas necessidades. Precisa comer, precisa vestir, precisa educar filhos, precisa manter sua casa, precisa de tudo nesse plano material da necessidade física. E aí, Deus trouxe maravilhosa para nós e a mensagem de que viria esse Consolador. Aí vem a doutrina dos Espíritos, não dos homens, fórmulas criadas, mas dizer que essa viria para explicar, não para confundir. E a doutrina espírita veio mostrar para cada um de nós
a necessidade da vida física, a necessidade de entendermos a vida no plano espiritual. Veio dizer para nós todas as verdades. Abriu a cortina e juntou atores e público. E num só espetáculo, mostrou para todos indistintamente a necessidade de amar, a necessidade de crescer, a necessidade da vivência da humildade. Reconhecer-se necessitada, reconhecer-se modificada, reconhecer em cada um de nós a nós mesmos. Porque se eu olho no meu próximo e me vejo nele, jamais eu o atingirei. E quando ele passar a me ver, ele também jamais me atingirá. Não precisamos dos medos. Esses medos não deveriam existir em cada um de nós, porque a sociedade seria justa, porque o amor predominaria, mas ainda não predomina. Aí o que é que a gente precisa? Não emanar nuvens negras de violência através das nossas vibrações negativas, mas sim emanarmos vibrações positivas, para que essa nuvem negra de violência que paira sobre nossas cabeças seja diluídas pelo amor, pela benevolência, pela indulgência, que é esse bip que a gente tem que estar com ele sempre ligado. Benevolência, indulgência e perdão. Maiores ensinamentos para que a gente conduza a nossa vida, só Jesus poderia trazer. O filho desse Pai de infinito amor e bondade, que abriu todas as portas, para que nós não pudéssemos nunca dizer assim, eu não sabia. O que não sabia? Quem tu és, quem tu eras ou que serás? São perguntas que só nós mesmos vamos responder a cada um de nós. O que eu quero ser? Porque eu já sei que sou espírito. Eu já sei de onde vim e para onde vou. Então o que eu preciso é me conduzir dentro desse caminho verdadeiro de luz que Jesus deixou através dos seus ensinamentos. Por isso ele nos disse, uma das frases mais faladas que a gente iniciou na nossa conversação, conhecereis a verdade e a verdade vos libertará. Só essa verdade vai libertar cada um de nós, porque sem ser assim, seremos cegos conduzindo cegos. O Evangelho de Jesus é todo amor, tudo que todos nós necessitamos sempre, encarnados ou não. Hoje, aqui e agora, essa verdade está batendo latente em todo o meu ser. E da mesma maneira que eu creio que esteja batendo muito latente em vocês. E nos nossos irmãos desencarnados, tão necessitados, tão doentes, tanto sem entender. Porque onde eu estou, perdidos, confusos, mas que Jesus mandou os seus emissários, permite que os socorristas do plano espiritual estejam ali com eles e conosco também na matéria, porque eles estão sempre próximos de nós quando a gente faz a ligação com o ser, com a superioridade, com tudo que nós precisamos. Deus é amor, Jesus é amor, nós somos amor. Somos amor quando a gente abre a portinha daquele sentimento que a gente diz que está dentro do coração, deixa as portas abertas, janelas abertas, olha para frente e diz, aquele é o caminho, aquela é a luz que vai realmente me direcionar. É a luz que vai dizer para mim, segue, segue-me, segue-me. Só assim todos nós seremos felizes. Só assim todos nós vamos, de fato, sermos reconhecidos por amar a Deus sobre todas as coisas, de toda a nossa alma, de todo o nosso coração, de todo o nosso ser. E só assim vamos amar ao nosso próximo como a nós mesmos, através dos ensinamentos de Jesus, que fará de cada um de nós criaturas melhores, espíritos iluminados, direcionados no bem e no amor eterno que Deus permitiu que todos nós conhecêssemos. Muita paz, que Deus e Jesus nos abençoe.
Que em cada lar aqui representado possa existir a luz de todos eles. Que se ali houver um irmão equivocado, que possa ser iluminado pelas bênçãos de Deus. Que possamos ser perdoados, que possamos perdoar, que possamos sair daqui na santa e divina paz, para que assim possamos dizer assim: eu sou amor, porque sou filho de Deus, porque sou irmão de Jesus, esse mestre dos amores, médico de almas e de homens, que vai nos curar exteriormente e interiormente. Muita paz, que Deus e Jesus nos abençoe e que nos direcione sempre ao caminho certo. Muita paz e muita luz, sempre. Elevemos nosso pensamento a Deus, a Jesus, à espiritualidade amiga, aos trabalhadores espirituais desta casa de oração e trabalho. Fechemos os nossos olhos, não como ritual, mas para que possamos fazer ligação, criatura, criador, Deus de amor e de bondade. Permita que Jesus, nosso irmão maior, possa derramar sobre todos que aqui estão, necessitados de tua cura, os teus bálsamos salutares. Cura, Jesus amigo, onde dói em cada um de nós. Que possamos assim, Jesus, elevar sempre o teu pensamento, nosso pensamento a ti, para que dentro de cada um de nós se faça a luz. Olhai pelos que sofrem nos leitos dos hospitais, por aquelas criaturas que passaram por essa catástrofe, por todos, Senhor, que necessitam do teu amor e de tua misericórdia. Deus, tende piedade de nós. Derrama sobre nós a tua misericórdia. Permita que possamos, Jesus, a cada dia te ver, te sentir e te vivenciar. Dai o teu amor infinito àquelas criaturas que te desconhecem. Que teus bálsamos salutares e curadores sejam derramados nesse instante sobre todos nós que aqui estamos. Que chegue aos nossos lares, que chegue aos lares em desequilíbrios, para que reine a paz e o equilíbrio. Permite, Jesus amigo, que possamos sair daqui diferenciados, sanados, que possamos sair daqui sob tua égide de amor. Permita assim que se faça por hoje a tua vontade, assim na terra como no céu. Como nos ensinou Jesus, Pai de infinito amor e bondade, derrama sobre todos nós, te rogo mais uma vez, o teu infinito amor. Que assim seja.